26 de setembro de 2020. Mensagem de Nossa Senhora de Anguera. Queridos filhos, depositai vossa confiança em Jesus. Não temais. Aconteça o que acontecer, permanecei firmes no caminho que vos apontei. Não há vitória sem cruz. Peço-vos que mantenhais acesa a chama da vossa fé. Alimentai-vos com o precioso alimento da Eucaristia e em tudo sede como Jesus. Caminhais para um futuro onde muitos fervorosos na fé irão recuar. Rezai, rezai, rezai. Eu sou a vossa mãe dolorosa e sofro por aquilo que vos espera. Dobrai vossos joelhos em oração. Dai-me vossas mãos e eu vos conduzirei ao meu Filho Jesus. Conheço cada um de vós pelo nome e rogarei ao meu Jesus por vós. Coragem, eu estarei sempre perto de vós. Esta é a mensagem que hoje vos transmito em nome da Santíssima Trindade. Obrigada por me terdes permitido reunir-vos aqui por mais uma vez. Eu vos abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ficai em paz.